fácil não. Duas, três. Vinhetinha, né? Depois da vinheta a gente vai ver como é que foi essa pescaria que nós por aí. Uma tartaruga aí na frente. Tartaruga ninja. Bom, então vou correr cá aqui com a isca Savage. A Savage 65 verde limão. Caetira do Paraguai. Essa aqui dá uma corrida. Cara, vocês sabem que pega alguma coisa, né? Bom, a minha jogadinha, gente, é igual eu falo pra vocês sempre. Um rapaz pediu pra me falar qual é isso que eu pesco, né? A isso que eu pesco é esse aqui, galera, ó. Tá vendo? Três jogadinhas aqui, ó. São feitos com miçanga rotura. Todas as linhas. Pra poder não embolar. Tá vendo? Tem um palmo de distância cada um. Um anzol pro outro, são três anzóis. O anzol que eu uso é o Chinô 5. O chumbo que eu uso é de 100 gramas, tá, galera? É o pirâmide... o castelo. Eu tô usando esse aqui, redondinho aqui, esse é o nome dele. Tô usando ele porque meus chumbados sumiram. Não sei onde eu coloquei. Aí eu tenho esses aqui de reserva, eu tô usando elas, tá? Mas aí, a jogada é essa aqui que vocês viram aí, ó. Não, dá pra ver aí, né? Dá pra ver na câmera, né? Três jogadinhas, tá vendo? Três anzóis na jogada. A linha é uma linha multifilamento, tá, galera? Multifilamento de 22 libras. Regulamento 22 libras. É uma 0.1 do Paraguai também. É Jerboss. Não sei lá, acho que é Jerboss. Acho que é isso mesmo. Uma linha boa, ela é fininha. É. Barra 01, acho que é. Vamos ver assim. É forte pra caramba. Fininha. Comprado na. No AliExpress. Bom, galera, vou parar a gravação aqui para poder economizar a bateria, tá? Tem três baterias, mas para eu economizar, dá muito trabalho ficar colocando a isca, colocando bateria. Então vou economizar aqui. Dois bichos aqui, galera. Agora eu tenho outro. Mais um aí, galera. Fácil não. Duas, três, três curvinas. Você tá doido? Tá de brincadeira. Três curvinas de uma vez. Você tá doido?
Fez um peso, parecia que é um peixão. Exército, um cantinho de cá assim, ó. É. Você ainda na pista, viu? O negócio que construíram ali? Não. Construíram a rampa toda a marinha agora. Você tá besta. Pô, inaugurou ontem. É mesmo? Então o carro pode entrar lá? Tá, entrei lá hoje. Meu carro foi lá. Ah, então eu vou pra lá. Amanhã eu vou vir de novo. Só isso daí, ó. Afastar, já mandou afastar. Aqui, ó. Aí o Beto aí, ó. Aí, galera. Beto Cocô. É nóis, canal top aí, ó. Segue aí, galera. Segue o homem aí, ó. J. Batista Caiaqueiro. J. Batista Rapaz, Caiaqueiro. Nós só de xarel. Você tá pensando que é pequeno? Vou botar aqui pé na cama pra você ver. Aí, ó. Só o cara. Mano. Só na artificial. Vamos pescar, galera. Fica em casa não. Vamos pescar. Isso aí. É isso aí. Aí, grande Beto, tá bom, galera? Conheci hoje aqui, ó. Me chamou pra pescar. Eu vi ele pegando um monte de peixe. E eu pegando só as curvinhas. E ele pocando no xarel. Pocou com força. Graças a Deus aí, né? Muito top a pescaria dele. A minha também não ficou pra trás. Muito pra trás, não. Porque a minha curvinha saiu também. Eu queria fazer uma feira daquela. E aí fica melhor ainda, hein, galera? Eita, hein? Esse trem aí puxa, trabalha com força. Né? Dá pra trabalhar a varinha aí gostoso. A curvinha já é mansa. Já vem, sobe morta. Ali não, ali dá trabalho. E vamos que vamos, né, galera? Pescou, acabou o camarão morto. Agora vamos partir pra Ilha de La Velha e pegar o carrinho. E Zumbi dos Palmares. Como é que é o canal? J. Batista Caiaqueiro. J. Batista Caiaqueiro. É, esse nome. Os caras não têm que melhorar isso, né? Eu vou sair ali, tá? Prazer te conhecer. Prazer, já tá batido. Beto. Tamo junto. Um abraço. Vou seguir você lá. Tá ok. Vou ver lá o vídeo lá que você vai postar lá. E aí você conversa alguma coisa comigo lá, pra me lembrar que é você. Isso, vou falar contigo lá. Tamo junto. Show de bola. Valeu, Beto. Um abraço pra você também. Bom final de semana. Tá. Se você quiser anotar meu telefone aí também, você pode anotar meu telefone aí. Eu te chamo lá no canal. Hã? Eu te chamo lá no canal. Isso. Tá ok. Valeu. Tá ok. Lá no canto lá, lá no carro lá. Ah, deixa o carro encostando. Rapaz, cuidado que uma vez eu encostei carro ali, eu tô gelo. Não, porque é bom, né? Tô não, mas agora não, agora é pro caminho próprio pra deixar lá, velho. É, né?